E aí, o Nicolas? Acabado. Tudo cansado. Andando pra caramba. Cansado, Nicolas? Como está sendo o camping, hein? Bom pra caramba. Mas eu não imaginava que camping era assim. É? Achei que era mais roots, mas tá sendo muito bom. E aí, gostou da estrutura, banheiro? Gostei. Cozinha? É bem bom. E ainda na barraca ali, tá que o colchão desinflou de noite, né? Mas tá muito gostoso. E aí, academia? Conseguiu uma academia pra fazer aqui na cidade? Eu tô fazendo. Correu atrás do rolê aí? Dá uns 2,3 km, mas não é mais. Aí faz o cardio também. Isso aí. Show de bola. E aí, Dani, o que você tem achado da estrutura do camping? É maravilhosa a estrutura desse camping. Estrutura de banheiro, nossa, é ótimo. Pra mulher é muito importante esse apoio, né? Esse suporte, o banheiro, né? Tudo limpinho, tudo higienizado, né? Sim. Muito bom, né? Todo dia pela manhã tem o pessoal limpando, organizando, né? Olha aí, o pessoal passando. Mas é um silêncio, né? É um silêncio, né? É uma calma, né? É bem família. É bem família. Tem bagunça, cada um. É. Um pessoal de idade, né? Nós somos os mais novos. Não, tem um pessoal novo, sim, mas é assim, deu horário ali, tipo 8, 9 horas da noite, já não vê ninguém mais no barulho, cada um já vai pro seu canto, ou a galera tá passeando, né? E é, nós estamos quebrados hoje, né? A gente conheceu muito lugar aqui. Temos ainda bastante lugar para conhecer, né, Dani? Sim. Já fomos no Museu de Cera, já fomos no Museu no, de Moto. Museu de Moto. Na Harley, o Museu da Harley. Já fomos também no Mundo. Gente do céu. A gente foi no Mini Mundo. Gente do céu, nós somos muito cansados. Museu da Selfie também, né? Museu da Selfie, Mini Mundo hoje. Tem um monte de cenário para você fazer selfies diferentes, usar a imaginação. Legal. Nós somos muito cansados, gente. Eu tava lembrando o nome das coisas. A gente passou num café super gostoso. Café. Lá no centro. Isso, vamos deixar aqui a referência para vocês. Da Rua Coberta. Capanone. A gente foi três vezes lá. É. Sorvete premiado de pistache e chocolate. Nossa, mas muito bom. Muito bom. Um sorvete italiano. Muito gostoso. Veio pra cá, passe lá. E é isso, gente. A gente tá bastante cansado, mas é muito bom. O passeio aqui é exaustivo mesmo. A gente achou tem um site, né? Eu não, a Dani. Eu só dirijo a van. Falei pra Dani, procura aí, se vira. Ela tem sido a mulher que resolve os ingressos aí e corre atrás. É, como que é o nome do site? Cansaço não faz. A pessoa não lembra nem o nome do site, gente. Vou. É isso que dá, gente. A gente levanta cedo, sai andar, correr e aí depois quer gravar um vídeo pro canal. Olha aí. Chama Vop, né? É? Vop, entra lá, compra, é assim, é muita emoção, é economia. A gente compra, né, acumula cashback para gastar em outros lugares. E é muito legal, tem restaurantes, passeios, shows. E é bem legal, sai mais barato, né? Hoje a gente economizou bastante no almoço também, né? É. Um almoço buffet livre com churrasco e tal. Pagamos R$49. R$45. R$45 e economizamos. E também no Mini Mundo nós economizamos. E já compramos também o do gelo lá, né? É do parque amanhã. Do gelo. Amanhã. Sei que amanhã tem evento pra caramba, gente. A gente vai num show de Natal. Num show de Natal tá também. É isso aí. Galera, é isso aí, tá? É, não liga não aí, mas aqui ao vivo é assim mesmo. Nós estamos cansados. E eu vou postar esse vídeo porque é assim, isso é realidade. A gente anda. Vem aí, curte. E aí vai dando esses horários, vai batendo cansaço. Então, tamo junto, tá? Deixa seu like, se inscreve no canal. E a Dani tá chorando de rir lá, porque de tão cansado que a gente tá, nós não lembrávamos o nome das coisas que a gente tinha ido. Ele não lembrava o nome do site, vocês viram aí.
E é isso, galera. É muito bom. Recomendamos bastante o camping. Recomendamos as atrações. Vamos soltar diversos vídeos aí no canal. Então, segue aí. Vai assistindo os vídeos. Vai saindo aos poucos aí, conforme vai dando tempo também para editar. E a gente vai fazendo, postando para vocês. Tá bom? Tá sendo muito bom. Sendo uma viagem maravilhosa. Melhor do que a gente programou. É isso. Cansaço que vale a pena, mas é um cansaço gostoso, com muito conteúdo, muito material, muita vivência em família, deixar aí os problemas de lado um pouco, a correria do dia a dia, problema todos nós temos, né? A gente precisa aí voltar um pouquinho para a família, estar junto, acompanhar com o pessoal aí, curtir, dar risada, e é isso, galera, a vida passa muito rápido. Tamo junto, partiu correr e viajar.